Esse assunto que eu trago hoje tem a ver com o facto de um hobby se poder transformar numa profissão. Já paraste para pensar nisso? Claro que sendo alguma coisa que te dá muito prazer fazer. E será que o bijuteria de sucesso te pode fazer passar do hobby à profissão? Se quiseres, claro que sim. Não é? Afinal, o que é que distingue um hobby de uma atividade profissional diária que fazemos, o nosso emprego, o nosso trabalho, a nossa profissão, o que é que distingue uma coisa da outra? Não é? É a rentabilidade que ele entrega. Quando a rentabilidade que tens com o teu hobby cobre todos os gastos e ainda sobra do teu padrão de vida, não é? Pode deixar de ser hobby e passar a ser a tua profissão, o teu trabalho diário. Mas claro que é sempre importante ponderar várias coisas. Não é assim a correr do pé para a mão que transformamos um hobby numa profissão. Há vários aspectos que temos que ponderar e temos que pensar sobre eles e temos que avaliar até que ponto é que vale a pena ou não realmente abandonar aquilo que fazemos como profissão e pegar no hobby e dar-lhe mais vida ainda, não é? Portanto, é preciso ponderar e ter em conta vários aspectos que não podem ser esquecidos antes de dar este passo definitivamente. E então, que aspectos são esses nos quais nós temos que pensar antes de passar de um hobby para profissão? Temos que ter em conta o investimento que vamos fazer, porque há sempre investimento a fazer quando transformamos um hobby numa profissão. Porquê? Porque temos formação a fazer. Porque temos que aprimorar mais aquilo que são as técnicas, aquilo que são as formas de trabalhar, aquilo que são os conhecimentos que temos que ter, que acaba por ser mais exigente do que propriamente sendo um hobby. Se não fizer melhor, faz pior, não há grande problema com isso. A nível profissional, quem abarcar esta profissão a nível profissional tem que fazer o melhor que pode, o melhor que sabe a todos os momentos, não é? Portanto, há, de facto, que ter em conta o investimento em formação que vai ter que fazer. Cursos, eventualmente, formações, aulas práticas, mentorias, enfim, terá que fazer algumas coisas para se aprimorar antes de passar o hobby à profissão. Depois tem que pensar também, outro aspecto, são os equipamentos. Tem que pensar os equipamentos que precisa comprar, as ferramentas que precisa de adquirir, os materiais para poder trabalhar diariamente nessa área. Aqui, naquilo que me toca na parte da criação de bijuteria, tenho que pensar em todo o investimento inicial que tenho que fazer. Não é um investimento avultado, mas é um valor que tem que estar de lado, tem que estar reservado para esse início. Não é? Portanto, se o hobby já existe, então você já tem algumas coisas para trabalhar. Mas para passar do hobby ao profissional, precisamos de mais umas coisinhas. Precisamos de mais ferramentas, precisamos de mais alguns materiais, precisamos de mais algumas peças, de mais alguns acessórios e isto tem que ser contabilizado, obviamente, porque esse valor tem que estar guardado para isso. Não é? Tem que haver aqui um fundo de maneio, uma base financeira que vos permita dar início ou complementar. Vamos supor que vocês já têm algumas ferramentas porque trabalhavam na criação de bijuteria já como hobby e já têm algumas coisas, mas se calhar depois, ao perceber na formação no Bijuteria de Sucesso que não têm esta ou aquela ferramenta e que até vai dar muito jeito para este ou para aquele trabalho, vocês se calhar vão querer adquirir, vão querer atualizar as vossas ferramentas, se calhar vão querer adquirir mais alguns materiais para poder ter um pouco mais de escolha e um pouco mais de diversidade para poderem fazer peças diferenciadas e para as vender com mais facilidade, ok? Então, esse aspecto também é um aspecto importante a pensar. Os equipamentos, as ferramentas e os materiais que vocês vão precisar para exercer a atividade da criação de bijuteria têm que estar pensado e tem que estar esse valor de lado para vocês poderem iniciar. Outro aspecto que é importante
pensar antes de passar do hobby à profissão definitivamente, também é o retorno que a profissão entrega. Pensar se realmente os valores que vocês já conseguem fazer se comportam o vosso estilo de vida, se é viável viver confortavelmente com esse valor ou se ainda não é suficiente e mantém o hobby, mantém a profissão. Muita gente faz dessa forma. Tem o hobby de criar bijutaria, faz as feirinhas de artesanato ou os mercados de artesanato ao final da semana e durante a semana trabalha no seu emprego normalíssimo, de todos os dias, na sua profissão. Não é? Portanto, há de facto que pensar no retorno que a profissão entrega, há que pensar no retorno que o hobby entrega, fazer um ponto de situação a ver se consegue viver confortavelmente com aquilo que o hobby permite obter de rendimento.